perto da chegada, visual. E aí, você tá animada? Sim. Nossa. Quase caí de tanta energia aqui que vem. Vambora. Chegando. Depois daquela placa de 390 metros, a gente já andou 3 km. E ainda tá assim, ó. Cadê? Cadê a janela do céu? Cadê? Cadê? Ó. Ó o ânimo ali, ó. Agora parece que tá chegando, hein? Agora parece. Um portalzinho, uma escadinha. Tem um pessoalzinho ali embaixo. Já dá pra avistar um pedacinho dela ali, hein? Vamos lá. Pronto, já curtimos. E aí, animação? Tudo certo. Agora vamos sentido cachoeirinha. Vou tirar uma foto, deu uma refrescada na água gelada ali. Volta 400 metros na trilha e pega sentido cachoeirinha. Povo, cachoeirinha.
metade da trilha, todo mundo animadaço. E aí, amor? Fala pra mim como é que tá. Não sei, tem mais perto. E aí, Fran? Uhul, vamos lá! CrossFit! Fizemos tudo. Aí você anda, anda, parece que não tá indo pra lugar nenhum, se liga. Será que vamos chegar no caminho certo? Eis a questão. E aí, amor? Essas montanhas, como é que foi? A gente andou todas elas, todas. Dava pra ter escalado o Everest, já. Meu Deus do céu. Mas assim, ah. Será que a gente vai sair em algum lugar aqui? Quase acabando. Quase no fim. Difícil, hein? 16 km. Dani tá séria. A Fran. Dá uma palavrinha. Aí, na moral, a gente andou, circulou tudo isso. E o cruzeiro que a gente passou no começo do rolê tá aqui, ó. Aqui. Se liga. Onde a gente vai ter que chegar? O que foi, meu? A ponta do seu dedo tá aqui, ó. Aí, tipo, o dedo fazendo isso. Nossa, tá zoando meu dedo. Vamos lá, né? Bora! De manhã a gente tava lá, naquela cruz. E agora olha a distância que a gente tá. A gente subiu tudo aquilo. Deu uma volta. E tamo aqui. Animados? Bora! Fran? Tá doido. E aí? 3h05, a gente começou 7h50. Final do rolê. Como é que tá todo mundo? E aí, Fran? Tem o visual ali, ó. Bora! E aqui tá a gente mais um dia, como se não bastasse o sofrimento de ontem. E aí? Circuito das Águas. Primeira paradinha aqui, liquidificador. Liquidificador. Bem gostoso, bonito. Making off da fotografia. Prainha, chegamos aqui. Agora curtir uma aguinha.